te dar um segundo, me solta. Vamos, comece a se curvar. Em maldição não foi o bastante. Só no que eu tive que cortar, pra que entenda como estamos distantes. Garotas, permito falar, vocês ainda têm tempo. Tem um cara lá embaixo no corpo do mestre Guetor. Por favor, leve ele à morte. Aquele não é nosso mestre, então mate. Humanos, eu não vos entendo. Acharam mesmo que poderia me dar ordens? Maldição, saiba que você é o próximo. Digo o que está pretendendo fazer. Pode me matar, eu não ligo, meu objetivo é te reviver. Gostei de você, então um acordo eu irei propor. Se conseguir acertar um golpe eu afundo Shibuya num mar de medo, sangue e dor. Esse cara é tão forte, não pode ser humano. Tenho que evitar minha morte e minimizar os danos. Memórias voltando, já reciclou. Então eu reconheço esse garoto. Que vendi apenas por dinheiro, era pra que tivesse a vida melhor. E olha pra ti, parece que deu certo. Diferente de mim, foi alguém bem maior. Ei, qual é seu nome? Sou Fushiguro. Não sei se em mim evitou sua morte. Adeus, moleque, vê se se cuida. Hoje foi seu dia de sorte. Isso é tudo o que você tem, espírito amaldiçoado. Não, ainda não, não, ainda não. Eu ainda não fui derrotado. Eu imaginava que ele era forte, mas pela série isso é muito poder. Esse elefante você vai me acompanhar até eu me satisfazer. Nós temos que fugir. Não, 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 ninguém pode se mexer. Eu proíbo todo mundo, humano ou maldição. Se desrespeita o que eu falo, É óbvio, vai morrer. Itadori. não, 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 ainda não. Pra salvar Fushiguro, Megumi, a expansão mata todos à minha frente. É o fim de tudo, Itadori vislumbre seu santuário malevolente. Energia amaldiçoada. No distrito Shibuya, a guerra tá iniciada. Quando eu for liberado, Nada irá restar pra proteger os mais fracos. a matar sem pensar. Energia amaldiçoada. Maldições, feiticeiros numa eterna batalha. Pra acabar com o mal, vamos reviver o Sukuna. O bem do mundo real, o fim começa em Shibuya. Ásia é um bom lugar pra eu me aposentar. Eu não sabia que cê tava aqui. Rolando a Nami já faz muito tempo que da gente conversar. Eu acho que eu tô mudando de ideia. Itadori precisa ver. Itadori, me escute, agora eu conto com você. Seu desgraçado! Eu juro, eu vou te destruir! Itadori, para de gritar daqui, eu consigo te ouvir. Como você pode brincar com a vida assim? Você quer que eu reflita sobre meus atos? Nós somos iguais, Ryuji Itadori, e você não vai me vencer até aceitar esse fato. Eu dividi meu corpo em dois, por isso que eu estou à sua frente. especial com cara costurada. Eu sei que o Itadori fala sempre. E eu não sabia que eu era famoso Itadori falar tatuagem de mim. Sim, você é famoso por ser covarde e fugir. Eu vou levar seu corpo só pra quebrar. O Yuji vai sofrer e eu vou rir. Se você é uma trompa, então se ativa a ressonância. Outro corpo vai sentir. Essa menina é minha inimiga natural. Tem uma teoria, você só consegue transformar alguém com seu corpo real. Agora que eu já sei como te derrotar, a batalha de verdade começar aqui. Toma rito, me diga o que você fará. Você acha que eu sou idiota, eu vou fugir. Em direção ao meu corpo original, atraindo no parece ela perceber. Itadori e ela se encontrou no final. Eu troco com a cópia pra tocar em você. É uma pena, garota, deixou a guarda baixa. Agora eu te mando pro inferno. É suficiente esse toque, pois foi um golpe direto. Itadori, eu fui muito feliz. Então diga a todos que conhecê-los não foi tão ruim. Eu aposto que você pensou que era um herói. Isso é uma guerra, seu idiota. Nem outro xamã te falou. Eu já disse, somos iguais, essa verdade te corrói. Já parou pra pensar quantas maldições você já matou? My best friend, abra seus olhos.
Saiba, eu entendo todo esse ódio. Nós não podemos só aceitar. Acorda porque nossa luta acabou de começar.